E aí, galera, começando já vou fixar o tema aqui. Aguardar o Ítalo entrar. Deixa eu ver aqui. Boa noite a todos, mais uma vez. Vamos aguardar a galera voltar aí. E pra gente retomar aquele nosso tema a respeito da inteligência e das virtudes. O Ítalo entrou aqui. Boa, estamos de volta. Voltemos. Oi, Ítalo, você estava falando quando a gente encerrou na nossa outra live, há tanto tempo atrás, né? Você citou o exemplo da serpente. Eu achei interessante porque o relato da queda lá do Gênesis, né? Ele traz exatamente isso que a gente está falando aqui. Porque a tentação que a serpente faz a Adão e Eva é exatamente a tentação da inteligência para subverter o bem. Então, a serpente tenta a inteligência para subverter a virtude. Ela provoca a Eva com a tentação de ter o conhecimento do bem e do mal e de ser como Deus. Só que o que é conhecer o bem e o mal numa perspectiva divina? Tudo que Deus conhece torna-se realidade. A realidade, ela só existe porque Deus pensa. O que Deus pensa se faz. É exatamente por isso que Deus cria através do verbo. Então, quando a serpente diz a Adão e a Eva, né? Primeiramente a Eva, sereis como deuses. Quando comerdes esse fruto, conhecereis o bem e o mal. Ela está dizendo o quê? Ela está falando exatamente que a subversão da sua inteligência vai fazer com que você crie o que é o bem e o mal. A vida que perde a virtude é precisamente essa vida. É a vida que perde o bem e o mal real e cria o próprio bem e o próprio mal. Então você mesmo decide aquilo que você acha que é bom, aquilo que você acha que é mal, aí você não tem virtude porra nenhuma. Você só tem o seu próprio critério. O relato da queda, ele é ilustrativo do que a gente está falando aqui. A serpente, ela é um símbolo, né? Ela é real, né? Claro, mas ela é um símbolo muito insidioso, né? Ela é um símbolo que volta várias vezes, né? Várias vezes. Então, existe um psicólogo que fala o seguinte. Ele fala o seguinte: olha, no fundo de todo homem existe uma memória do Éden. Tá? No fundo de todo homem existe uma memória do Éden e um desejo de retornar ao Éden. Isso. E esse é o criador de neuroses. Por quê? Porque o Éden, ele é um lugar. O Éden é um lugar inferior. É uma coisa que é difícil expor em poucas palavras, né? Mas o Éden é um lugar inferior. Por quê? Porque veja, no Éden existia uma inteligência retamente ordenada. Uma inteligência que, justamente porque tinha uma conexão clara com aquilo que era belo, bom e verdadeiro,
A inteligência era boa, bela e verdadeira. O Éden era o lugar no qual se vivia, no qual se sentia, no qual se realizava. Tá? E o homem tem uma lembrança deste lugar, do lugar do Éden, do cheiro do Éden, dos frutos do Éden, da dinâmica vivencial do Éden. Uma grande parte das ideologias contemporâneas, se a gente chegar na raiz delas, É isso aí. com vários termos distintos, a promessa das ideologias contemporâneas é o retorno do homem ao Éden. A wedding. Ora, É isso aí. acontece que é possível imaginar um retorno ao Éden, não obstante a estrutura antropológica do homem não é a estrutura antropológica de Adão. Não existe mais uma capacidade perfeita de inteligir a verdade e se inteligir a verdade e se iluminar com ela. Ver o bem e reverenciá-lo. Olhar a alegria, olhar a beleza e se alegrar. A proposta de retorno ao Éden é uma proposta hoje da serpente também. Né? Da proposta da serpente. Olha, é possível imaginar um lugar sem dor. É possível imaginar um lugar, uma Suécia, um lugar perfeitamente ordenado. É possível imaginar um lugar no qual todos os direitos fundamentais do homem estão de pé e garantidos. A pergunta que eu te faço, Taiguara, é: qual homem viveria no Éden? Não é o Adão, é o homem caído. Isso. Então jogue um homem caído no Éden E ele vai e destruir o Éden. assim, das duas uma: ou ele destrói o Éden, ou o Éden tem uma serpente tão poderosa que o mantém que o homem se Isso. destrói. Isso. Veja esses países perfeitos como a Suécia. Lá é o Éden, né? Não falta nada para ninguém, tudo perfeitamente organizado, saboroso, cheiroso, lindo, bem disposto. E, no entanto, é um lugar de pessoas maximamente frustradas, pagãs, sem religião, entristecidas e sem sentido da vida. Olha, existe um desejo do Éden no homem hoje que tem que ser colocado num lugar muito inferior da personalidade, muito inferior da antropologia. O desejo do Éden hoje no homem é animal. Isso tá na frequência da animalidade. Olha, claro, um animal, ele gosta de viver sem sofrer. Um animal, ele gosta de estender a mão e pegar um fruto. Um animal gosta de ter um ninho para ele poder fazer a sua casa estar seguro. Uma Suécia da vida. Agora, esse animal, esse homem, ele pode viver no Éden? Essa é a pergunta. Por quê? Porque ele sabe que ele é um homem caído. Ele sabe que ele é um traidor. Ele sabe que ele é inconstante. Ele sabe que ele não tem inteligência e virtude. Ele sabe tudo disso. E aí está uma geração de neurose. Uma das gerações de neurose é essa. Quer dizer, você vai converse com pessoas. A gente conversou, né? Sou psicólogo, psiquiatra. Você vai conversar com pessoas que têm a vida perfeitamente ordenada. Elas não são Adão. Olha, a gente não precisa ir muito longe. Adão, que era Adão, caiu. Assim, o próprio Adão caiu. O próprio Adão caiu. Olha, o viandante, o homo viator, esse homem que anda no mundo, é um homem que não anda buscando o Éden. É um homem que anda buscando a salvação, no limite, a cruz e a ressurreição, que nada tem que ver com o Éden. Sim, o que que tinha cruz no Éden? Não. Tinha crucifixão no Éden? Não. Tinha ressurreição no Éden? Não. Essa é uma das grandes trampas, essa é uma das grandes trapaças contemporâneas. Toda É essa oferta do Éden. A isso. oferta, sempre que alguém te ofereceu o Éden, você fala assim: olha, mas nem Deus quis reconstituir o Éden. Isso. Se ele quisesse, ele teria feito. O Éden não é para existir mais nesse mundo. O Éden é uma memória longínqua.
Ele O Éden é colocou dois memória. querubins na porta do Éden para ninguém voltar para lá. O Éden é memória longínqua, guardada a sete chaves ou a dois querubins. Isso é o Éden. Olha, não haverá mais Éden aqui. Essa é uma coisa fundamental, você tá entendendo? Não tem mais Éden aqui nesse mundo. Ítalo, há um filósofo italiano que ele é de uma raiz filosófica completamente distinta da nossa. Né? Nossa raiz filosófica é outra, aristotélico-tomista e os alinhados. Né? Cada um tem uma influência particular. Há um filósofo italiano chamado Giorgio Agamben. E o Giorgio Agamben, ele tem um livro que ele trata dessa questão sob uma maneira muito interessante. O livro se chama O Reino e o Éden. E ele mostra que a modernidade, ela se compõe de constantes tentativas políticas de restaurar o Éden na Terra. Olha isso, olha o que eu tô falando aí. Então, a ideologia, o que é a ideologia? A ideologia é a busca do paraíso terrestre. Então, quando você olha o marxismo, o que é que é o marxismo? O marxismo é a ideologia do igualitarismo nesta terra. Então, é o paraíso nesta terra. Sim. Só que a proposta de Cristo foi outra. Cristo não propôs recuperar o Éden. Cristo abriu a porta para algo muito maior, que é o reino. Sim. Então, não o paraíso terrestre, mas o paraíso celeste, a Jerusalém celestial. Então, veja, a imagem da serpente, ela aparece na escritura dois momentos, aparece em vários momentos, mas em dois ela aparece com sentidos radicalmente diversos. Você tem a serpente do Gênesis, a serpente primeva, como se chama, que é essa serpente que faz a tentação da inteligência, né? Você vai ser como Deus, se conhecer o bem e o mal. A serpente do Gênesis é essa. Mas há uma outra serpente, que é aquela que Moisés levanta no deserto, Mais outro. a serpente de bronze, Sim. que cura as chagas do povo que estava doente. E essa serpente de bronze é mandada fabricar pelo próprio Deus. O povo estava doente porque estava reclamando demais de Deus, estava pecando demais contra Deus, blasfemando. Então Deus mandou um flagelo, uma doença. E essas pessoas pediram a Moisés: o que é que a gente faz? Moisés foi a Deus e Deus disse: faça uma serpente de bronze e estenda para que todos vejam. E aí todos veem e se curam. Essa serpente de bronze, todos nós sabemos, porque o próprio Cristo veio explicar, ele se une a essa serpente de bronze e ele diz, ele utiliza essa imagem para dizer que aquilo ali era a prefiguração dele próprio. Ele diz: quando eu for levantado, todos olharão para mim. Omne Então, tradetur. exatamente. Todos me verão. Quer dizer, quando Cristo é levantado, no Antigo Testamento há uma prefiguração de uma serpente que é de bronze. Essa serpente, a serpente nova, uma serpente de bronze, que era a prefiguração do madeiro da cruz, ela é uma abertura do reino. Por isso que no Credo nós rezamos que Cristo descendit ad inferos. Né? Desceu aos infernos. Então ele desce aos infernos e arranca aquelas pessoas que estavam no limbo, né? Aquelas almas dos patriarcas, dos profetas que estavam no limbo e que não tinham a visão de Deus, porque ainda não tinham o sacrifício redentor, e abre para elas uma outra perspectiva que está aberta a todos nós, que é a perspectiva do reino. Mas esse reino só se abre à nossa realidade quando nós mesmos nos imprimimos e nos caracterizamos como verbo. Volta para tudo que nós falamos desde o começo. A serpente é a prefiguração do Cristo e Cristo revela o homem ao próprio homem. Se nós não nos figurarmos também no verbo, que é Cristo, a gente não tem uma promessa maior, o reino. E aí, o que é que a gente vai passar a vida inteira fazendo? Buscando o Éden na Terra. É o nosso Edenzinho, é a nossa mesquinharia. E o Éden pode ser qualquer coisa. Como você falou, existe o Éden proposta política, que é o Éden da ideologia, mas existe o Éden neurose. É o seu Éden, é aquela sua perfeiçãozinha, aquele seu mundinho mesquinho, avarento, né? Fechado.
em que você não se abre a Deus, não se abre ao outro, se fecha a si mesmo, se fecha em si mesmo, e aí você destrói a sua própria alma. Com certeza agora. Com certeza é isso. E é claro que para. É claro que para essa cartilha do Éden, né, é necessário um monte de virtudes. É necessário um monte de virtudes, exceto uma. O amor. Né? Exceto uma, exato. Exceto uma, o amor. Porque, veja, o amor. Não é isso? Não é isso? É o amor possível no Éden é um amor não humano. É um amor sem sangue. Isso. É um amor sem sacrifício. O amor sem Né? sacrifício. É um amor sem sangue, é um amor sem sacrifício. Esse é o amor do Éden. É o amor perfumado. Eu imagino, e uma amiga minha me falou isso uma vez, e eu fiquei encantado com isso. E depois eu meditei e falei, não é isso. Ela falou assim, olha, às vezes eu sinto o aroma do Éden. Era uma mística. Uma pessoa de tipo místico. Ela falou assim, eu sinto o aroma do Éden. E na hora eu me encantei com aquilo, porque é muito profundo poeticamente, né? E a gente se encanta com certas coisas. E depois eu falei, e depois eu pensei, falei, olha, é que esse aroma soprado nas narinas, e a gente tem a visão do sopro nas narinas, né? Esse aroma soprado na narina é um aroma soprado pela serpente. Porque o aroma do Éden acabou. Não temos mais aroma do Éden. Não existe mais aroma do Éden. O que que a gente tem? E essa mesma pessoa me falava, ela falava de um amor que ela tinha. Ela falava o seguinte, olha, é que esse amor que eu tenho, ele certamente ele é divino. Né? E ela falava do amor em relação a uma outra pessoa. Que ela estava absolutamente apaixonada, encantada. Ela falou assim, olha, o amor que eu tenho por essa pessoa é um amor divino, certamente é divino. E era um amor de tipo impossível, era um amor que não podia acontecer, tá? E ela me falava isso dessa outra pessoa. Ela falou assim, olha, o amor que eu tenho por ele é um amor divino, com certeza é divino, porque eu aspiro coisas altas. Eu desejo o melhor de mim para ele e aí eu com uma certa impertinência Taiguara, própria minha, né, porque também tenho uma experiência de consultório de anos e alguma vivência nisso, eu falei, eu entendo que haja um aroma do Éden quando você está com ele, haja um aroma do Éden quando você pensa nele, eu entendo que você saiba que isso vem de Deus de algum modo, né? Porque é claro, tudo que é bom vem de Deus. Agora, eu queria te fazer uma pergunta e que você não me respondesse agora. Eu queria te fazer uma pergunta. Bem, era uma pessoa que estava de fato envolvida com um homem que não era livre, tá? Não era livre. Então, ela não poderia tê-lo em regra. Mas tudo parecia maximamente lindo e apaixonante e real, tá? Até agora. E ela estava absolutamente envolta, e ele provavelmente também estava envolto nessa gaiola chamada Éden contemporâneo. E eu perguntei a essa pessoa, eu falei para ela, eu falei, olha, a pergunta que eu te faço é a seguinte, que tudo isso é divino eu não discuto, porque o amor é bom, né? Porque os bons sentimentos são bons, porque a alegria que aparece no convívio entre vocês é boa, porque, olha, talvez até algo de verdade haja nisso aí tudo, tá? E parecia haver. Mas eu quero te fazer uma pergunta muito clara, assim. E diante da chaga aberta do Cristo na cruz, tudo isso está de pé? Esse aroma segue aparecendo? Esse amor, ele segue se sustentando? Ou há um constrangimento disso tudo que você estava pensando até agora? Ou é um constrangimento que você está pensando até agora? Quer dizer, olha, esse amor imoral, já digo, porque era um homem comprometido, era um homem comprometido. Eu falo assim, olha, esse amor que de fato eu não discuto que esse amor seja belo e profundo e real até sob certo aspecto.
Eu quero que você só, eu quero que você medite sobre, eu preciso que você medite diante do Cristo, mas não do Cristo pastor que abandona as 99 ovelhas para ir atrás daquela que está extraviada, mas eu preciso que você vá para o novo Éden, né, cara? Eu preciso que você vá para o novo, para a nova fundação do mundo. Eu quero que você vá para o Gólgota. Eu quero que você vá aos pés da cruz e olhe para o sangue jorrando na cruz, para o sofrimento até a última gota, para no limite, tá, Taiguara, para o sentido último da vida humana, né? Para aquele que deu a vida por todos nós. Eu quero que diante dele você consiga declarar que esse amor é um amor com A maiúsculo, é um amor, ou não é outra coisa, não é um desejo de Éden, esse amor não é um sopro da serpente, esse amor, ele não é, sendo um pouco até duro, né, esse amor não é egoísta, esse amor, ele não é falso, esse amor, ele não é, por mais belo, por mais, enfim, verdadeiro interiormente que seja, confronta esse amor com o sangue jorrando na cruz, com aquela terra inundada pelo sangue preciosíssimo de Cristo e de Maria. Você consegue declarar que esse amor, ele pode ir adiante, não naquele Éden imaginário que é soprado, olha, que é soprado pela serra. A serpente conhecia muito bem cada esquina do Éden. A serpente conhecia muito bem cada aroma do Éden. A serpente conhecia todos os frutos e árvores do Éden. Cada ovelha do rebanho do Éden estava contado pela serpente. Né? Agora, eu queria que você confrontasse esse amor aí que você tem com aquela nova árvore do bem e do mal, com aquela árvore que deu o único fruto verdadeiro no mundo, que é o Cristo, que é o sangue do Cristo, né? Com aquele caule, aqueles troncos do qual pende a salvação do mundo, que pende o fruto verdadeiro, que já dá o seu sumo diretamente. Você consegue, confrontando esse seu amor com o Cristo que sangra, você consegue dizer que esse é um amor que é para ir adiante, ou você recua diante de uma neurose do Éden e se instala na realidade da vida? Essa foi a pergunta que eu fiz para ela. A pergunta que eu fiz para ela e ela escapou. Ela não respondeu. Ela se continuou apegada ao quê? Né? Ao seu Éden individual. Ao seu Éden, no qual quem ao Éden que tinha havia uma autoridade naquele Éden que foi que fez a bagunça toda, né? Que foi a serpente. A serpente fez a bagunça toda no Éden. Então, provavelmente esses desejos de Éden e trazendo para o dia a dia, né? Esses pequenos amores que são grandes para a gente, né? Para o nosso coração todo amor é grande, né? Até agora, quer dizer, pro nosso coração todo amor é grande. O amor a uma mulher, o amor a um projeto pessoal, o amor a um projeto profissional, o amor a um projeto intelectual, todos eles são grandíssimos. Agora, se esse amor não é confrontado realmente com o único fruto verdadeiro que pendeu da árvore do bem e do mal, a verdadeira árvore do bem e do mal, e não aquela árvore do Éden, né, mas a cruz, que tem formato de árvore, Isso. né? Se esse amor, ou se esse desejo, se essa lembrança do Éden não é confrontada com Gólgota, o sujeito está absolutamente inscrito numa neurose falsa. É isso. Por mais doloroso que isso seja. Por mais doloroso que isso seja. Por Porque foi o mais que você falou. aparência de real que tenha. Foi o que você falou. Esse fruto, toda semente, ela é enterrada, para que possa brotar uma árvore nova. Essa mesma semente que você estava falando, ela desceu ab inferus, ela foi até o fundo e permaneceu enterrada por 3 dias. Para quê? Para nesse solo inferior, ela conseguir articular todos os quatro elementos. Ela na terra absorveu a água. Uma terra aerada pelo Espírito Santo, aerada pelo trabalho do Espírito Santo no mundo, que já via agindo, né? Então você tem terra, tem ar, tem água,
e pelos raios solares. É assim que a terra, assim que a semente brota, né? A semente brota a partir da articulação dos quatro elementos. Então, essa semente chamada Cristo, ela foi enterrada e trouxe de toda a profundeza da terra o vigor cósmico, que é o fruto final, é o fruto verdadeiro. Então, ó, isso o Éden não tinha. O Éden não tinha a semente verdadeira. O Éden não tinha a semente verdadeira. O Éden tinha cultivadores. O Éden tinha agricultores, na melhor das espécies, Adão e Eva, que não se fizeram semente, que não morreram para que alguém ressuscitasse. O Então, Éden tinha todos os frutos possíveis, mas não isso. o Éden não tinha a semente verdadeira ainda, né? E é por isso que na Páscoa, na celebração da Páscoa, a gente relembra um tipo de culpa feliz, né? Chamado Félix Isso, culpa. Félix culpa. O que que é a Félix culpa? É assim, olha, havia um jardim, mas não havia ainda a semente. A semente da qual brotaria toda a vida e da qual penderia a salvação do mundo ainda não havia sido inaugurada no mundo. Então, é com muito pesar interior que a gente às vezes encontra Édens na nossa vida, seja o apaixonamento por uma mulher impossível, seja um projeto inadequado, seja uma vida intelectual que a gente não vai ter. A gente encontra esses Édens na nossa vida. São as promessas da serpente, no final das contas, né? E nos Sacanagem? apegamos a ele de forma suicida, Sim. porque é isso que acontece. E o confronto é sempre esse. Olha, diante dessa nova mulher, imagina só, você é casado, né, até agora. Imagina Sim. que a gente é apresentado a uma mulher. Uma mulher boa. Uma mulher sedutora. Uma mulher. Não é nem sedutora, uma mulher boa. Uma mulher com quem a gente quisesse até compartilhar a vida. Que não é a nossa, uma outra. As pessoas são capazes, foi minha experiência de consultório por mais de 10 anos. As pessoas, elas não estão. Olha, francamente falando, até agora, eu não quero nem ser uma pessoa puritana aqui. Às vezes há muita bondade nisso tudo. Às vezes há muito amor nisso tudo. A grande questão é, confronte. Pô, esse é um amor do Éden. Confronte esse amor com Gólgota. Confronte esse amor com a semente verdadeira e veja se é possível que esse amor subsista. Porque é uma coisa, Taiguara, olha, diante de Deus, tudo é bom e tudo é justificável. E é nesse sentido que falo, olha, a pessoa que acredita em Deus sem Cristo, ela não tem ainda a presença de Deus dentro dela. Porque o Cristo é a semente que desceu por 3 dias e frutificou. Ele é a semente verdadeira. Ele foi selado num túmulo virgem. Como quem diz, uma terra preparada para aquela semente. Olha, confronte esse amor, confronte essa. Não te chamo. Olha, agora, eu sou um tipo mais. Eu sei que até me acusam disso várias vezes. Eu sou um tipo até mais. Menos moralista, tá? Eu até concedo que haja verdade, beleza, bondade em relacionamentos, por exemplo, que não são casamento. A grande questão é: isso é o Éden. Isso é uma ideologia. Isso é o Éden. Isso é equivalente ao iluminismo, ao comunismo, ao feminismo, ao globalismo. Isso é um equivalente pessoal, não sociológico. Confronte esse Éden que você está vivendo, porque é um Éden, não é? Os apaixonamentos extraconjugais, por exemplo, são o reflexo perfeito do Éden. Reflexo perfeito do Éden. Só que existe um detalhe na história do homem: o Éden acabou e nunca mais vai voltar. O Éden é só uma memória. Confronte isso tudo com o Cristo, com a chaga do Cristo sangrando na cruz. E veja se você é capaz de permanecer ali, aos pés da cruz, e não num retorno psicológico ao Éden, um lugar onde não havia sofrimento, não havia julgamento, não havia dor, não havia juízo, não havia maldade. Porque essa é uma das grandes ilusões contemporâneas, né? Isso. Quer dizer, o sujeito querer, e é possível ele querer isso, o sujeito querer desenvolver uma virtude no Éden. É que a virtude no Éden é uma virtude sem inteligência, é uma virtude sem amor.
A virtude, ela só pode, ela só faz sentido se ela for cultivada aos pés da semente que se enterrou por 3 dias, desceu à mansão dos mortos e ressuscitou verdadeiramente. Aleluia. Só ali pode ter virtude. Só assim, colado aos pés da cruz, a virtude pode nascer. E quando a virtude nasce aí, ela já não é mais tua. Ela não diz mais respeito a você. A virtude, quando ela nasce aí, ela é para fora. Ela é a virtude vicária à virtude do Cristo. É uma virtude que ela comunga da virtude do Cristo. É por Cristo que vivemos, nos movemos e somos. No Éden não é assim, concorda? Fala, quando o Adão Perfeito. fazia uma boa ação no Éden, era o Adão que estava fazendo uma boa ação no Éden. Quando Evinha fazia uma boa ação no Éden, era a Evinha que fazia uma boa ação no Éden. Quando alguém se cola ao novo Éden, que é o Gólgota, já não é mais a virtude dele. Já não é mais a É virtude dele. por isso que Adão e Eva só tiveram o reino depois do Cristo. Eles perderam aquele Éden, perderam. Foram desterrados no Vale de Lágrimas em que todos estamos. Mas a abertura maior foi ao rei. Nós temos um amigo em comum, eu e você. Eu tenho certeza que nós conversamos muito com ele, que é São José Maria Escrivá. E São José Maria, ele sempre frisava que diante da nossa mesa de trabalho, nós devemos ter isso aqui. Para olharmos precisamente isso, é fazer exatamente isso que você disse. O convite que você falou que fez a essa moça foi o convite que Cristo fez a Tomé na liturgia agora desse fim de semana. Vem cá, você, toca aqui na minha chaga, né? Toca aqui na chaga do meu lado, toca aqui na chaga da minha mão. Olha, olha se eu não sou real. Então, colocar as pessoas, Ítalo, elas seriam melhores se elas percebessem que elas estão sempre diante do olhar de Deus. Nenhum desenvolvimento pessoal, nenhum desenvolvimento pessoal é verdadeiro se ele não se coloca diante do olhar de Deus. Quando você concebe que Deus está te olhando, aí você deixa de ser canalha. Aí você vê que não pode fazer as coisas mal feitas. Aí você vê que não pode ser um sacana. Então, esse colocar-se diante do olhar de Deus, colocar-se diante do Calvário, como você falou, é a natureza mesma do desenvolvimento do homem como homem. Se ele não faz isso, se ele não se coloca diante dessas chagas, se ele não se coloca diante deste Cristo, que é o homem perfeito e que convidou a perfeição nele, porque ele é a verdade, porque ele é o verbo, porque ele é o caminho, a vida. Então, se você não se coloca diante disso, todo desenvolvimento que você tenha é apenas um desenvolvimento incompleto que vai resultar numa imperfeição sempre e sempre presente. Nunca vai ser uma perfeição real e atualizada que você possa desenvolver e dizer: eu amo porque eu me sacrifico. Como diz nosso Senhor, não há amor maior que dar a vida pelos amigos. Você não é capaz disso, porque o seu desenvolvimento foi só seu. O seu desenvolvimento não foi olhar para o Cristo, que volta a olhar para o outro também. Eu posso fazer uma parte aqui até agora? Total. Eu Com tinha um amigo, certeza. eu tenho um amigo que eu amo. Ele é um pouco mais velho. Quantos anos você tem até agora? 28. Você é jovem eu também, né? Tem um amigo que se tornou meu amigo numa fase muito complicada da vida dele, tá? E ele me procurou para ajudá-lo, tá? A gente se tornou amigo nessa circunstância. A gente se tornou amigo nessa circunstância, ele estava numa fase muito complicada da vida dele.
uma fase de revisão da vocação dele. Ele é uma pessoa que tinha entregue a vida a uma vocação específica, tá? E por mil vicissitudes da vida, ele havia decidido experimentar outros ares, para ser um pouco mais brando, e eu só falo isso porque eu amo, tá? Então ele era uma pessoa que estava muito mal. Estava muito perturbado. Ele estava muito perturbado mesmo, assim, em dúvida com o novo destino dele, mas absolutamente seguro que aquele lugar anterior não pertencia mais, tá? O fato é que nas nossas conversas ele me ensinou uma coisa que eu levo até hoje. E ele não ensinou querendo assim, então senta aí que eu vou te ensinar. Não foi absolutamente assim. Sempre que ele falar, ele era uma pessoa religiosa. Ele é uma pessoa religiosa ainda hoje, tá? Uma fé que ele aprendeu do pai dele. É uma fé muito popular. Identitária. É muito assim, é castiça, muito popular. É uma fé. E ele jamais se referia a Deus. Eu acho que eu nunca ouvi esse meu amigo falar a palavra Deus. Ele falava Jesus Cristo. Cristo. Jesus Cristo. Cristo. E é isso que eu estou querendo dizer aqui. Olha, Deus. Quando a gente fala Deus, a gente tem uma visão. A gente vai tender a ter uma visão muito abstrata e benévola. Benévola em qual sentido? Cristo é mau? Não. Mas a gente tem uma visão. Deus, ela é a imagem da nossa. Deus, o Deus, quando a gente fala Deus, ele é a imagem da nossa cabeça, ele é a imagem das nossas projeções. Justamente por isso, porque ninguém nunca viu a Deus. Né? Deus, ele é uma imagem das nossas projeções. Né? Se a gente tende a imaginar Deus como alguém misericordioso, misericordioso ele será. Se a gente tende a imaginar Deus como alguém distante, distante ele será. Se a gente tende a imaginar Deus como alguém severo, severo ele será. Deus é uma figura, olha, abstrata, pela própria natureza dele, né? Deus não é concreto. Ao passo que o Senhor de Nazaré, ele é 100% concreto. Então, quando esse meu amigo, ele se referia, e eu nunca apontei isso para ele, mas ele sempre se referia assim ao Cristo, ao Jesus de Nazaré. Assim, ali eu aprendi uma grande lição. Uma grande lição. Fala, qualquer sujeito que queira ter uma vida espiritual e que queira de fato progredir na ascese, ele deve abandonar a palavra Deus da cabeça dele. Não porque Deus não exista. Entende o que eu estou dizendo até agora? Eu Sim. me faço herege aqui ou não? Não porque Deus não exista ou porque Deus ele não esteja olhando para a gente. Não é isso. É porque para a gente, Deus é uma projeção nossa. Você cria Deus à sua maneira, porque você não consegue identificar a sua face. A face de Deus só se mostrou a nós através do Cristo. Quem me vê, vê ao Pai, foi o que ele disse. A maneira de enxergar a Deus é olhar para o Cristo. E esse meu amigo, ele me ensinou isso. Ele falou, olha, ele não me ensinou falando nem nada, mas ele só se referia a Deus através do Cristo. Ele só falava Cristo, Cristo, Cristo. E ali eu aprendi, eu falei, olha, eu não falo Deus nunca mais. A menos que seja assim, por um motivo de linguagem muito claro, né? Mas assim, na minha conduta pessoal, e aqui eu não estou botando como exemplo, eu estou botando meu amigo como exemplo, né? Ele falou, olha, ali tem uma razão de ser muito profunda, hein? Muito profunda. Olha, quando a gente, por exemplo, confronta esses nossos desejos de todos os tipos, né? Vamos botar aqui esse desejo, sei lá, de uma nova família. A gente é casado, né? Até agora, Deus nos livre. Mas a gente é casado. Mas imagina que aparece uma boa moça, decente, bonita, amável, cheia de qualidades, e que queira dar vida pela gente. E a gente começa
a imaginar que Deus está presente ali. Por que que a gente imagina que Deus está presente ali? Porque, olha, a gente está num mundo. E no mundo tudo é dúbio. Então, mesmo numa crueldade muito grande, existe bondade. Essa é uma das grandes graças desse mundo, né? Olha, no campo de concentração tem bondade. Numa morte tem bondade. Numa situação horrível e trágica tem bondade. Portanto, Deus está ali. De algum modo. Agora, quando a gente confronta essa realidade com o Cristo, com Cristo, com a vida inteira do Cristo, que teve uma mãe, teve seus irmãos, entendo aqui sem nenhum tipo de heresia, irmãos, lato senso, né, primos, apóstolos, e esse mesmo homem que andou, carregou uma cruz, sangrou, morreu, foi enterrado. Quer dizer, antes disso foi, desceu por panos, Nicodemos desceu ele da cruz, o enterrou, e depois ele ressuscitou e apareceu ali com nos discípulos de Emaús e cozinhou peixes e assou peixes na margem do rio Tiberíades com os seus apóstolos. Olha, diante desse, tudo fica mais claro. Diante desse, a confusão do Éden se desfaz. Porque o Cristo não habitava no Éden. Deus habitava no Éden. Cristo não estava no Éden. Ainda que já houvesse a segunda pessoa da Santíssima Trindade, ela não tinha encarnado. Exato. Né? Então, quando a gente está diante de dilemas morais, e que às vezes nem parecem dilemas morais, parecem certezas, mas o nosso faro aponta para um tipo de dúvida, o confronto nunca é com Deus. As pessoas têm oração e vão fazer uma oração diante de Deus, saibam, elas vão validar os seus desejos de maçã. Elas vão querer comer o fruto da árvore proibida. Porque vão projetar o Deus de si próprios. Porque vão projetar o próprio Deus. Elas vão projetar o Deus de si próprios. Agora, tente fazer isso com Cristo. Tente, como a Valtorta, tente entrar na chaga do Cristo e ali dentro da chaga do Cristo. Não precisa nem ser do peito do Cristo. Uma chaguinha lateral, a mão direita do Cristo. Entre na mão direita do Cristo e se coloque a questão. E veja se ali a realidade não aparece toda em conexão. Toda a razão da realidade, veja se ela não aparece. Isso aí é uma pedagogia da encarnação. A verdade que se encarna, então ela se torna concreta. Ela se torna plenamente palpável a nós. Volta para o que falávamos na outra live. Aí você consegue participar dela. Você entra na participação. Você participa do verbo. Santa Teresa de Calcutá, ela dizia: os sofrimentos, eles são os beijos de Cristo. É que quando ele se aproxima de nós, a sua coroa de espinho nos toca. Então, você participa. Todos os grandes místicos, todos os grandes santos do sofrimento, todos, eles sempre trouxeram essa noção muito profunda de que nós participamos do verbo. Agora, eles participaram da maneira mais crua possível, porque eles participaram do próprio sofrimento do verbo. Que participação mais perfeita é essa que nós, muitos de nós, jamais mereceremos, de participar do sofrimento do verbo, da cruz do verbo. Mas aí é que entra o nosso consolo, porque a gente pode fazer essa participação, ainda que não tenhamos uma participação como a que grandes santos tiveram, mas nós podemos participar do sacrifício do verbo nos pequenos sacrifícios da nossa vida. Quando a gente se defronta com o sofrimento, com o problema, com a dor, com a doença, e nós somos fortes como o verbo foi forte, e nós encaramos aquilo ali com amor, né? E abraçamos aquela cruz com amor. Não como um bando de palermas, um bando de idiotas, um bando de babacas que sai chorando, parecendo que o mundo acabou. Não, abraçar com força. Abraçar como se aquilo fosse a própria natureza nossa. E é a nossa natureza. Porque no momento em que nós abraçamos a cruz, nós abraçamos o verbo. E abraçando o verbo, que é Cristo,
Nós nos revelamos a nós mesmos, porque é Cristo que é capaz de fazer isso. Nós não somos capazes. Ninguém é capaz, só Cristo. Esse é o ponto que eu ia chegar até agora. Eu atendia, nesses anos de prática clínica, né? Eu atendi todo tipo de gente. E atendi sacerdotes querendo largar a batina. Tá? E eu entendo perfeitamente, né? O sacerdote, que não é um bispo, o sacerdote, ele é muito humilhado em toda a sua vida sacerdotal, né? Ele é humilhado pelo bispo, ele é mãos atadas pelos paroquianos. Os ecônomos da paróquia, então ele tem muito pouca liberdade. E em algum momento entra, óbvio, porque ele é um ser humano, entra um elemento de desejo do Éden. Desejo do Éden. E eu vi todos, sem exceção, fazendo orações ao bom Deus. E pedindo para que Deus os mantesse fiéis. Para que Deus, né, os reconduzisse ao caminho do primeiro amor. E sessão após sessão, a coisa só desencaminhava. Eles se afastavam cada vez mais da vocação sacerdotal. No início da minha jornada como terapeuta, eu já peguei logo umas pedreiras dessa e não tinha claro isso tudo que eu tenho hoje, né? E alguns perderam a vocação, tá? E até hoje eu ofereço sacrifícios e penitências por eles, tá? Com muita dor, porque a infidelidade ela sempre dói, né? E algo, claro, eu tinha alguma responsabilidade nisso e claro, a minha imperícia não nos ajudou em nada. E num certo momento, e foi uma virada, quando essa noção do Éden ficou clara para mim, a conexão do Éden com o Calvário, né? E que no Éden existe um Deus que, por ser abstrato e por não ter nome, né? Os judeus nunca falaram o nome de Deus. Deus não tem um nome, né? Por que que ele não tem um nome? Porque ele não tem um rosto. Só tem nome quem tem rosto, né? Quando houve uma virada e eu ajudava aqueles sacerdotes a se colocarem diante do Cristo, né, do Cristo, e não diretamente do Cristo na cruz, porque a cruz ela é repugnante, mas da vida do Cristo, da vida pública do Cristo, e depois conduzindo, claro, até que eles chegassem a conseguir contemplar e morar dentro das chagas do Cristo, nenhum deles abandonou a vocação. Porque não se pode. Porque já não se pode mais abandonar. Já não se pode mais voltar atrás. Aí ele se vê como outro Cristo. Porque ali é real. Entende? Ali tem uma semente que vai frutificar. No Éden, esse que é o ponto. Nenhuma árvore frutifica no Éden. Só as árvores que já estavam postas no Éden. Hã? Agora, a árvore do Gólgota, a árvore do Calvário, essa dá frutos há 2.000 anos. Essa dá frutos há 2.000 anos. Então, quando a gente perde o cacuete de se relacionar espiritualmente com Deus, que não preciso nem dizer, não tem nenhuma objeção a Deus. Deus é. Deus é. Deus é. É o eu sou, inclusive. Pra gente, Deus não é. Entende? Pra gente, Deus não é. Deus, no máximo, não somos santos, ok? Eu tô partindo desse princípio. Talvez os santos tenham uma outra visão de Deus. Mas ainda assim, os santos se relacionam com o Cristo. Mas para a gente que não é santo, o Deus ele é uma projeção dos nossos desejos terrenos. Porque eles são bons. A gente não vai querer uma coisa ruim. Né? Mas olha só, você quer. Por que você está querendo abandonar a batina? Porque você quer um tipo de liberdade, você quer viver um amor que de repente apareceu na tua vida, você quer voltar a cuidar dos teus pais, você quer. São os motivos, né? Por que que você quer de repente falar, olha, não, eu tenho um casamento com dois filhos e minha esposa é boa, mas eu já não vou mais encontrar felicidade aqui. Existe uma felicidade que é maior, mais plena, ela promete mais coisas em outro lugar. Tem uma outra mulher aqui que essa sim é a mulher que me completa.
Não tô nem falando das coisas baixas, né, Taiguara, assim, só da parte sexual. Mas, não, mas tem assim, olha, eu olho para essa mulher e vejo uma vida aqui. Eu olho para essa mulher e vejo que a minha vida vai. Diante de Deus e no Éden, isso tudo tem uma narrativa que é impossível de se interromper. Entenda isso. É, não consegue interromper essa narrativa. Os passos vão ser claros. Os passos são claros. Você vai aderir ao Deus, que é uma projeção dos teus desejos, que não é falso. Tem algo disso mesmo. Agora, diante do Cristo, existe uma centralização da narrativa. Olha, diante do Cristo, confronte a sua vocação sacerdotal com Cristo. Confronte a sua situação matrimonial com o Cristo. Confronte a sua situação profissional com o Cristo. E conte a sua história não no Éden, mas no Gólgota. Porque essa é a história do cristão. A gente não tem uma religião adâmica. Concorda, agora? Sim. A gente não é Adão. A gente é cristão. Né? Adão O falava novo Adão diretamente. Hã? é o É. novo Adão. É o novo Adão chama-se cristão. No Éden, Adão falava com os ventos. O vento era Deus, a árvore era Deus, era tudo Deus. Falei, olha, nesse mundo, tente encontrar a Deus diretamente na árvore sem a mediação do Cristo. Você não vai conseguir. Ou alguém consegue. Né? Para uma ilação assim sentimental, você não está encontrando Deus, você está encontrando o seu sentimento ali. Olha como Deus é bom. Não, você está falando o seguinte: eu estou sentindo uma coisa boa no meu peito. Né? Eu estou olhando o mar e vejo Deus. Você fala assim, calma, eu entendo o que você está dizendo, não está de todo errado. Mas você, de fato, o que você está vendo é o mar e uma sensação boa de pertencer a algo sólido. Agora, cadê o Cristo aí? Porque provavelmente o Cristo está pedindo o seguinte: pode ficar aqui mais um pouquinho, mais 3 segundos. Agora levanta e vai servir alguém. Porque já deu. Você já deu. Você já está contemplando o mar há muito tempo. Você já tá contemplando essa boa mulher, esse bom homem que você encontrou, que não é seu marido, há muito tempo. Agora levanta e se aproxime. Se aproxime da minha chaga. Se aproxime dessa cruz que deu o fruto verdadeiro, que é a semente que vai fazer brotar a vida no mundo. Não é? O desejo de Éden, o desejo do Éden, ele é real dentro do ser humano. Existe um desejo do Éden no ser humano. Agora, o Éden não vai voltar. E no Éden só está Deus, um Deus abstrato, que nem Adão conseguiu aprender e viver diante dele. Né? O Moisés precisou ir lá e encontrar a face de Deus e contar para os judeus quem era Deus. Para a gente, existe um Cristo. Diante do Cristo, confronte esses desejos de, vou botar entre aspas, tá, agora, perdão, de amores verdadeiros até, de abandonos de vocação verdadeiros até. Quando se confronta tudo isso com a semente que é enterrada e volta 3 dias depois com ramos de vida, torna-se impossível a traição biográfica, a traição a um homem, a traição a uma mulher, a traição à vocação sacerdotal. Porque o Cristo, ele pede consistência. O Ele Cristo é é a vida. consistente. Porque ele é consistente. Ele pede a vida. E a vida, ela só aparece quando ela está atada à videira. Quando ela está atada à videira, que é o próprio. Que é o próprio Cristo. Isso que o Ítalo está dizendo, pessoal, o Deus, primeira pessoa da Santíssima Trindade, Deus Pai, só se revela na segunda pessoa da Santíssima Trindade, no Cristo. E as pessoas, elas são um Deus. Então, As pessoas são. são um Deus. As pessoas, as três pessoas da Santíssima Trindade são um Deus, um e mesmo Deus. Mas nós só conseguimos encontrar isso através do Cristo que se mostrou. Talvez por isso aí, Ítalo, para advertir já em relação a isso, foi que Cristo disse que quem o via, via o Pai. Porque ele mostra essa face do Pai. É só nele que a gente encontra. O homem decaído não é capaz de encontrar Deus se não
de forma enviesada, ou daquilo que São Paulo diz, eu vejo como se fosse um espelho, não é? Um espelho manchado. Mas só em Cristo é que eu vejo face a face. Só no Cristo é que eu posso realizar esse ideal de homem perfeito, desenvolvido, que todos temos. O homem novo, como nós falamos desde o começo, que abandona um homem velho. Por que que São Paulo diz isso? Por que que São Paulo diz abandona o homem velho, reveste do homem novo? Pelo conhecimento, né? Porque é conhecendo essa verdade, conhecendo esse verbo, que você é capaz de abandonar esse homem velho do Éden e se revestir de um homem novo que está aberto ao reino que nos conquistou Cristo. A tradição cristã, ela aponta que Gólgota, Gólgota, Calvário, a pedra da caveira, por que isso? A tradição cristã diz que é porque lá, naquele monte, abaixo daquele monte, está enterrado Adão. E Cristo, o novo Adão, se finca como árvore justamente naquele monte pedregoso, justamente naquele Gólgota, a pedra da caveira, não é? Isso é uma amostra para nós. Nós só abandonamos esse homem velho, nós só deixamos esse homem velho para trás, nos revestimos do homem novo quando nós buscamos ao Cristo e nos fincamos nele. Só que Cristo é a verdade. Cristo é o Verbo. E apenas através do conhecimento da verdade nós conseguimos fazer essa impressão da imagem do Cristo em nós, como se fôssemos um santo sudário andante, né? Um sudário andante. Estamos aqui ressuscitados, o sudário andante, né? Cristo se imprimiu em nós, a face dele está aqui visível em nós. Quem atingiu isso? Os grandes santos atingiram isso, os maiores santos atingiram de tal maneira que receberam até os estigmas. Veja que coisa. Agora, eu sei que existe, e é claro que eu sei que existe, né? E não invalido em nada, né? O Thomas Kempf escreveu um livro muito utilizado chamado A Imitação de A Cristo, imitação de Cristo. né? E ainda que o próprio apóstolo Paulo falhasse de imitadores de Cristo, o próprio apóstolo Paulo fala uma coisa pra gente que não é para passar despercebida. Ele fala o seguinte: olha, é que para vocês é muito difícil imitar Cristo. Então sede meus imitadores. E eu estou imitando Cristo. Isso Então, é uma sim, coisa. é isso aí. É, isso é uma coisa importante pra gente falar, por quê? Porque eu vejo muita gente boa, muita gente boa querendo imitar ao Cristo. Querendo imitar o Cristo. Falo, olha, esse é um jeito de pensar, tá? Não estou dizendo em absoluto que isso não funciona, mas isso não. Ítalo, só para te avisar, nós temos 2 minutos. Ih, meu Deus, eu ia começar outra história agora, não sei o que a gente faz, meu cara. Não sei o que a gente faz. Eu tô aqui de boa. Eu tô aqui de boa, cara. Eu tô aqui tomando uísque, fumando e falando contigo. Você que sabe aí, tá igual. Você quer Quer? reabrir e continuar a sua história? Podemos reabrir, você que sabe. A gente pode reabrir. A gente continua a sua história e conclui a nossa conversa, que está muito boa. Então tá bom. Então, Então. deixa eu só avisar aqui. Pessoal aí dos comentários, a gente vai. Temos 1 minuto, o Ítalo vai nos contar uma última história e a gente vai só reabrir, vai encerrar essa live e Taiguara, se você reabrir. tiver com horário para cuidar aí da tua família e tudo, você fala, cara. A gente volta em outro momento. Para mim não tem Não, problema nenhum. tô tranquilo, tô É? tranquilo. Vamos continuar para você continuar essa história aí. Eu vou encerrar essa, pessoal, e vou abrir outra imediatamente. Vão ser 3 lives. É a primeira vez que eu faço 3 lives aqui no Instagram. Vamos lá, vamos embora. Vamos lá. Ufa.